Olá, otakus! Como vocês já sabem, acabou de lançar o novo anime de Yu-Gi-Oh! Então fui assistir o primeiro episódio para trazer para o canal minha primeira impressão e também um resumo. Desde já, deixe seu like, se inscreva no canal e. É hora do duelo! O nosso protagonista é um grande atrapalhado e um sonhador que, como todos, ou pelo menos a maioria dos animes de Yu-Gi-Oh!, deseja ser o rei dos jogos. O nome dele é Yuga, que está cansado do jeito tedioso de duelar e deseja instalar uma nova regra para que os duelos fiquem mais emocionantes. Só que a história se passa no mundo futurista, onde todos são observados por câmeras, e você não pode fazer nada sem autorização, nem mesmo trocar uma carta com seu amigo, senão sofre penalidades. Quando essa penalidade chega a 6, sua conta de duelo é bloqueada e você não pode duelar nunca mais. Yuga já sofreu 5 penalidades, pois ele abriu seu disco de duelo para tentar colocar as novas regras. Claro que ele não conseguiu, e ainda por cima deixou o presidente da classe enfurecido. Eis que surge Rocky, que se diz o melhor duelista da sétima série. Ele se interessa sobre o que o Yuga pretende fazer e o leva para um porão, onde se encontra com um duelista holograma, que lembra muito o Seto Kaiba. Rocky fala sobre uma lenda, que quem seguir o caminho será o rei dos jogos, só que o caminho só se abre se vencer o tal holograma. Tudo indica que os protagonistas serão Yuga, Rocky e a menina de cabelo azul, Ronin. Com a ajuda do presidente da classe, ele consegue instalar as novas regras, que são impressionantes e deixa o duelo mais dinâmico. O disco de duelo se torna um set com apenas 3 espaços para invocação, e o legal é que você pode invocar 3 monstros de uma só vez. Claro que se eles forem de até 4 estrelas. Cada duelista começa com 4 cartas na mão e com a primeira compra fica com 5. Yuga invoca logo 3 monstros de uma vez e coloca 2 cartas na zona de magias. O holograma invoca 2 monstros e já o sacrifica para invocar o dragão branco de olhos azuis. Ele usa a carta mágica Raio Explosivo da Destruição e destrói todos os monstros de Yuga, que fica com 1000 pontos, com o ataque direto do dragão branco. Tudo parecia perdido, já que Yuga não tinha monstro e estava com as mãos vazias. Só que com a nova regra, você compra até sua mão ter 5 cartas. Yuga, como não tinha nada, comprou 5 cartas. Invocou 2 monstros, o sacrificaram para invocar seu monstro As, o Mago de 7 Estradas, com 2100 pontos de ataque. Mas que ganha pontos com monstros de atributos diferentes no cemitério, ficando com um poder absurdo e vencendo o duelo. O holograma desaparece e abre um caminho. Todos os discos de duelo ficam igual do Yuga e sua penalidade são zeradas. É o início do novo estilo de duelo, Rushdo. Eu gostei muito do primeiro episódio do anime, achei o tipo de duelo muito rápidos e dinâmicos. Creio que não vai ter aquela enrolação toda. Quanto à história, não posso opinar, já que o primeiro episódio foi mais para apresentar os personagens principais e o novo tipo de duelo. Mas eu gostei muito, achei bem legal e será um anime que valerá a pena assistir. Muito obrigado por assistir até o final, não se esqueça de se inscrever e até o próximo vídeo.